gente que achou ruim, teve gente que achou legal, teve gente que nem ficou sabendo, dá uma olhada aí pra você ter ideia do que, que eu tô falando. Cara, não, eu não pretendo virar vegano, pelo menos não agora, é, como vocês sabem, eu tenho a questão da doença de Crohn, o que me impede de comer muitas coisas, principalmente as proteínas vegetais. E aí, vamos falar sobre isso? Eu sou o Ricardo Laurino e você está no Momento Veg, vamos lá! Quem acompanhava lá atrás não imaginava que Felipe Neto ia dar essa guinada, né? O cara tirava muito sarro sobre o veganismo. Mas vamos acompanhar a resposta que ele deu para um seguidor dele? Vamos lá e depois a gente comenta. Então, com você, Felipe Neto. Rafael Lima Fernandes mandou 5,49 euros. e Cara, os 49 cents já é dinheiro já, aqui no Brasil. Pretende fazer a transição de Ovolacto pro veganismo? Salve de Dublin, na Irlanda! Gostei de ver, Dublin. Cara, não. Eu não pretendo virar vegano, pelo menos não agora. É, como vocês sabem, eu tenho a questão da doença de Crohn. O que me impede de comer muitas coisas, principalmente as proteínas vegetais. Eu não posso comer lentilha, grão-de-bico, feijão e ervilha. Que são as principais proteínas tiradas do reino vegetal. <laughs> então, a minha proteína, ela acaba vindo do leite e do queijo, infelizmente. Porque eu acho triste, mas eu tenho que manter o leite e o queijo. É, por essa questão. Da, tem soluções? Tem. Mas, mano, ia ser terrível para mim. Pensa um vegano que não pode comer essas, essas coisas que eu falei. Tipo, é muito difícil. É, e aí? Doença de Crohn. Hein? Deixa eu falar para vocês uma coisa. Hoje eu recebi várias é, mensagens no meu Instagram falando Ricardo, você viu o que, que o Felipe Neto comentou? E aí, quando eu tava preparando, começando a pensar e fazer o vídeo, o Fábio Chaves... Foi rápido, já postou o vídeo dele, ficou muito legal. Tem vários pontos que a gente pode utilizar e eu vou tentar não repetir, né? Então, Fábio explica dessa doença de Crohn, que ataca o intestino, né, por conta das fibras. E as fibras são muito encontradas na alimentação à base de vegetais, o que é muito positivo. Mas de repente, quem tem esse tipo de doença tem esse problema. E leguminosas, que é onde você realmente encontra. Né, as fontes de proteína de quem segue uma alimentação à base de vegetais acaba tendo muita fibra também, e aí tem toda essa problemática. Mas eu vou levar aí para outros pontos que de repente a gente pode pensar. O primeiro é sem debater se o Felipe Neto está certo ou não, se deveria ao máximo conseguir, já que ele tem, né? Dá para perceber que de um cara que tirava sarro pra caramba, apesar de mesmo naquela época ele dizer que entendia a ideia do veganismo. É um cara que agora né, assume uma postura de não comer carnes e que diz numa resposta dessa que, pô, não, eu só não vou seguir, pelo menos é a sensação que deu, adiante por conta desse problema que eu tenho. Mas aí vem uma questão né, que a gente pode pensar: imaginando, eu não estou fincando o debate sobre isso, né? Mas as pessoas que de repente têm essa sensação de que, pô, eu preciso, não tem jeito. Então, é que faça o máximo possível para evitar. Então, se você acha que precisa, estou dizendo de novo, eu não estou fincando aí a ideia. Mas se você tem essa visão, que você faça o máximo para consumir o mínimo possível desses alimentos. E essa é uma pergunta que eu me faço. Será que o Felipe Neto aí, de repente, tipo, vai numa pizzaria e fala: ah, agora eu vou comer pra caramba tal? Porque aí. Sai do ambiente de, poxa, só como por conta da minha real necessidade, e entra no ar, ah, eu vou comer mesmo, e é isso, já que eu não, não posso ficar sem, então vai em frente. Olha, isso é algo interessante, porque parece que não, mas se a pessoa tem essa postura reduza o máximo mesmo porque isso facilita para que o movimento cresça mais Então nesse sentido fica aí a dica se você acha que realmente não dá faça o máximo possível para consumir o mínimo possível legal essa construção né melhor tirar tudo mas eu fui atrás também conversar com um nutricionista sobre esse caso né sobre a doença de Crohn e segundo o que me disseram essa doença é típica da atualidade de principalmente jovens estressados com responsabilidade muito cedo e que estão ali direto e aí é uma doença típica, né? Uma doença psicossomática que faz com que essa tensão de alguma forma o organismo, o corpo acaba somatizando e acaba transformando tudo isso, né? Essa tensão em algo físico. Então, é bem legal. Você aí de repente não é só essa, né? Tem várias doenças que são assim. Mas olha, eu fui atrás e descobri aí que, aos poucos, a ciência vai buscando informações a mais em relação a essa doença, que não tem cura, mas que tratamentos vêm surgindo. E olha que legal o que eu descobri de um estudo que foi feito com uma pessoa, um acompanhamento de uma pessoa cometida com essa doença e que seguiu uma alimentação à base de vegetais. Dá uma olhada. A diretora de pesquisa clínica, eu tô lendo aqui, tá? Do Comitê dos Médicos para a Medicina Responsável, sediado em Washington, é a Hannah Kaleova. E num comunicado à imprensa, olha o que, que eles disseram: que eles acompanharam uma pessoa que era cometida com essa doença com mais ou menos 20 anos, e acompanhou né, essa pessoa que sofria, eu vou começar a ler, com a enfermidade. Um ano antes das avaliações, ele havia passado por tratamentos intravenosos, sem obter sucesso. Dentre os sintomas comuns estavam dores abdominais, diarreia, inflamações no aparelho digestivo, febre e perda de peso. Olha aí. Com a chegada. Trovão? Olha o chegando aí. Com a chegada do segundo ano do tratamento, o paciente eliminou da rotina Todos os produtos de origem animal da dieta. Supostamente esse período duraria 40 dias para observação médica. Até então não haviam indícios de que a alimentação vegana poderia amenizar a doença. E para a surpresa de todos, com o decorrer do tempo o indivíduo não enfrentou nenhum dos sintomas anteriores. Olha que interessante isso, hein? Alimentos processados também foram eliminados de forma que o protocolo alimentar era baseado em frutas, legumes, verduras e grãos integrais. Depois de observar a melhoria, os médicos experimentaram eliminar o uso de medicamentos e obtiveram êxito. Aí, né, uma aspas da da pesquisadora, esse estudo oferece esperança para centenas de milhares de pessoas sofrendo com sintomas dolorosos associados à doença de Crohn. Legal isso, né? Primeiro porque dá um caminho. É claro, é um estudo, uma pessoa, mas é um indício, né? Você começa a criar um horizonte novo. E claro, tem as dificuldades da forma né do tipo de dieta, mas o mais interessante é a gente perceber que de repente por intermédio disso, a ciência começa a descobrir novas formas de lidar com essa doença e quem sabe uma alimentação à base de vegetais sim pode também trazer benefícios para esse tipo de situação. Não eu não sou médico, eu estou lendo simplesmente alguns estudos falei com, a, com um nutricionista e realmente é possível tem que ter muito empenho não dá para gente ficar questionando aí ah tá certo ou tá errado porque são casos diferenciados né porque a grande massa da população não passa por isso mas se passar quanto mais a gente mostrar que a gente quer evitar esse tipo de alimentação quer tirar a exploração e uso de qualquer tipo de produto de origem animal do nosso prato ou do nosso dia a dia, com certeza os estudos se desenvolvem, as alternativas surgem e cada vez mais a gente vai atingir isso. Então, ó, quem sabe, hein? Quem sabe o Felipe Neto daqui a pouco não arruma aí alguma forma de dar seus passos adiante. Eu espero e tenho confiança que não só ele, mas todo mundo vai chegar lá. É isso aí, gente. Valeu, até o próximo vídeo. Até mais, hein?